Oi, gente! Carro de som da pamonha. Na cidade de vocês tem muito carro de som? Aqui é bastante. Tanto pra, tipo, falar alguma coisa que tá sendo vendida no carro em si, né? Às vezes passa o carro da pamonha, né? Ou alguns são até moto, bicicleta. Aí vai anunciando, né? Tem aqueles caminhão de fruta também, né? Olha a melancia, a melancia. Tem também carro de som pra anunciar outras coisas, tipo, ah, tá tendo uma promoção na loja tal. É promoção no mercado tal. Aí tem o carro de som que faz essa divulgação. Tem também uma coisa que aqui é super comum, mas que eu fui ver, a gente foi ver que não é comum, foi com o meu concunhado, que é de Brasília, morou a vida inteira lá, ele falou, gente, eu nunca tinha visto isso, que é o carro, faz nota, é nota de falecimento, né, que fala, tipo, uma pessoa que faleceu no dia, e a família manda anunciar nesse carro. Isso é bem comum aqui, eu acho que isso é comum de cidades menores. Assim, ó, vou falar uma coisa, o Naí não é uma cidade tão pequena quanto algumas pessoas pensam, né, porque às vezes eu falo que é cidade pequena e tudo mais, as pessoas pensam que é muito pequena, mas também não é tão pequena assim. Só que não tem shopping, por exemplo, mas enfim, é uma cidade muito boa. Eu sou apaixonada por Unaí. Eu amo a nossa cidade. Enfim, tô falando isso, né, porque às vezes quando eu comento cidade pequena, algumas pessoas pensam que é muito, muito pequena mesmo, mas também não é assim, né? Enfim, vocês podem dar uma pesquisada, dar um Google aí e conheçam mais sobre Unaí. Inclusive, daria até pra fazer um vlog passeando por Unaí, mostrando algumas coisas da cidade. Comecei esse vlog com um papo super aleatório, só porque passou um carro de som aqui, mas nem era isso que eu ia falar. Mas eu quero que vocês já aproveitem pra comentar aqui embaixo como é na cidade de vocês, se tem carro de som, se não tem, o que o carro de som anuncia, né, se é nota de falecimento, se é propaganda das lojas, do mercado, se é o carro da pamonha, o carro da melancia, me contem aqui nos comentários. Bom, gente, estou aqui fazendo o meu lanchinho da tarde, o Bielzinho tá fazendo a soneca da tarde, ele até tem uns 40 minutos que ele tá dormindo, aí eu ouvi um resmungo, mas eu imagino que ele só tava passando, né, pro outro ciclo de sono. Ele deve ter tido um breve despertar, mas já dormiu de novo, tipo, nem chorou, nem nada. Eu só ouvi ele assim, aí depois eu ouvi mais. Olhei pela babá eletrônica, ele tá dormindo. Então estou aqui lanchando tranquila. Como vocês viram, aqui tem iogurte natural, morango, granola, mel e chia. Eu não gosto de colocar mel, porque acaba, né, que é um docinho ali. Um negócio que talvez não fica tão saudável, não fica tão low carb. Não que eu siga a dieta low carb, mas assim, né, o mel ele acaba que dá uma pico ali de açúcar, né, no lanche. Então geralmente eu não coloco. Só que geralmente eu coloco banana ao invés de morango. E a banana é mais docinha. E o morango é bem azedinho. O iogurte natural, ele já é mais azedinho. Eu falei, não, vou botar um melzinho aqui. Aí eu coloquei hoje. Então eu coloquei a granola, coloquei chia. E ficou uma delícia. Tô aqui com o cabelo bagunçado, preso de qualquer jeito, uns fiozinhos soltos. A maquiagem também tá precisando de um retoque. Tô sem brinco. É porque de manhã eu tava gravando uns reels. Aí eu troquei o brinco pra mudar o look. E quando eu fui ver, eu tirei o brinco e esqueci de colocar outro. Mas enfim, depois eu vou me ajeitar. Quais os planos pra minha tarde? Quero ver se depois que eu lanchar aqui, eu faço a minha leitura. No caso, a meditação da tarde. Num vlog que eu mostrei a rotina do meu dia, eu compartilhei com vocês que eu uso aquele livrinho, Falar com Deus, que tem as meditações diárias. Daí eu leio um pouco pela manhã, faço a minha oração da manhã e um pouco à tarde também. É 10 minutinhos pela manhã, 10 minutinhos pela tarde. No vídeo eu acho que eu explico melhor sobre isso. Então vou ver se depois que eu lanchar eu já faço isso. E aí depois, se sobrar um tempinho, eu quero ver se eu gravo uns outros reels que eu preciso gravar. Eu precisava organizar umas coisas aqui em casa também. Organizar umas gavetas, meu guarda-roupa que tá com umas baguncinhas. Mas eu não sei se vai dar tempo, porque daqui uma hora, 4h30, eu tenho unhas. Vou fazer as unhas do pé. Deveria fazer as unhas da mão, né? Porque elas também não estão muito legais. Mas eu marquei só o pé mesmo. As unhas da mão eu que estou fazendo. Enfim, vou parar de bater papo aqui, né? Vou lanchar. E aí vocês vão acompanhando o meu dia. Na verdade, não o dia completo, né? Porque já são 3 da tarde, né? Eu decidi gravar esse vlog um pouco mais tarde. Mas vocês vão acompanhando aí o meu dia de hoje. Quem sabe eu até compartilho o dia de amanhã também. Vamos vendo como que vai ser.
Já deixei tudo aqui no esquema pra hora que a manicure chegar. E vou aproveitar que o Bielsa ainda não acordou pra tomar um banho antes da manicure chegar. E antes dele acordar. Mas minha mãe vai vir também pra ficar com o Bielzinho enquanto eu faço a unha. Mas eu quero tomar banho agora, porque tá muito calor. Já tô precisando de um banho. E eu comentei com vocês, né? Que antes eu sempre tomava banho mais à noite, tipo, antes de dormir. Mas com a gravidez me dá muito sono. Chega à noite, eu já tô assim, quero deitar. Aí eu prefiro tomar banho antes, pra não dar aquela preguiçona de tomar banho antes de dormir, sabe? Então, é isso, bora lá, vou aproveitar. Ufa, banho tomado. Coloquei esse vestido fresquinho. Eu tô amando usar esses vestidinhos mais fresquinhos assim agora no calor. Esse aqui é da Agora Sou Mãe. Ana, o que é isso? Como assim você não iria fazer a unha? Pois é, aproveitei um tempinho livre enquanto a manicure ainda não tinha chegado e aproveitei pra gravar um reels que eu precisava gravar. Só que agora eu já não estou mais com essa produção. Agora eu já fiz um rabo de cavalo aqui, tirei o blazer e vou ali pra sala, porque ela já tá chegando. Minha mãe já tá ali com o Bielzinho, que acordou agorinha, e bora. Algumas horinhas já se passaram, mamãe já fez as unhas. E Bielzinho vai dar um oi pra galera. Fala oi, pessoal. Cadê? Bielzinho, já jantou? Sim. Fala sim. Não quer nem saber, quer brincar de bola. Não gosto. Au au. Esse é o quê? Au au. Cadê? Cadê o au au? Cadê o au au? Cadê? Cadê? Au au. Para. Au au. Au au. Au au. Au au. Papai? Quem é esse? Quem é? Papai. Papai, olha aqui o papai na foto. Papai e mamãe. Papai. Linda? É a mamãe? Mamãe. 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 É a mamãe. Dá beijinho? Vamos guardar? Vamos. Papai! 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 Au au. Chama o au au. Isso! Chama o au au. Chama. Chama o au-au. É. Eu sei chamar o au-au. Vem, tio.
Não tenho costume de gravar agora à noite, assim, exceto o vlog, né? Mas estou aqui retocando minha maquiagem porque eu vou aproveitar pra gravar um Reels. Terminamos de jantar, o Gabriel, na verdade, tá jantando mais ali. Já tinha terminado, aí eu decidi vir adiantar um Reels aqui porque já tava tudo posicionado, né, desde mais cedo. Aí eu vou aproveitar aqui. Uhul! Consegui gravar o Reels que eu queria deste penteado. Agora eu vou me desmontar e é hora de descansar. Amanhã eu volto. Gente, acabei de gravar um vídeo e o Bielzinho acabou de acordar. Foi assim, cronometrado, sabe? Ele ouviu que a mamãe terminou de gravar e decidiu acordar. Deu certinho. Enquanto o Bielzinho janta, nós vamos fazer um lanche. Ganhei esses amanteigados aqui, ó, da Olaria Café. Tem de brigadeiro, goiabada, Nutella e doce de leite. Vou colocar aqui pra gente experimentar. Meu Deus, são vários. Esse aqui é um em cima do outro. É um recheio. A carinha boa dele. Tchau pro pessoal aqui, ó. Ai, que lindo! Que lindo! Peixinho, purê de batata, arrozinho e legumes.
Esse vlog está super, hiper, mega aleatório, né? Toda hora eu faço uma ceninha diferente. Já se vão aí 3 dias de vlog. Mas eu sei que vocês gostam também de vlog nesse estilo, né? E eu também gosto de gravar. Quero compartilhar com vocês aqui 2 coisas que chegaram. A primeira é um recebido e a segunda é um recebido pago. Eu amei esse recebido pago e eu vou aproveitar pra dar a dica pra vocês. E o recebido também, né? É muito legal, ó. O recebido é este brinquedinho aqui pro Biel, da Bela Brinca. Elas fazem brinquedos de feltro. E eu fiquei encantada. Gente, isso daqui é tipo um cubo, sabe? Todo interativo, todo cheio de coisas. O Bielzinho amou e já tava brincando, ó. Por exemplo, aqui tem um cachorrinho. E aí vem essas coisinhas aqui. Você dá o ossinho pro cachorro. Você escova os dentinhos do cachorro. Aí aqui abre e tem várias coisas. É tudo recheado, cheio de coisas pro bebê e pra criança interagir, sabe? Aqui tem um apito. Aí cheio de zíper aqui. Muito fofo, gente. Ó, várias coisinhas, várias texturas, várias cores diferentes. Olha aqui que legal, tem várias coisinhas com velcro, que aí o bebê pode brincar, sabe? Pode ter essa interação. Esse aqui faz barulho. Tem o chocalhinho também de um lado aqui. Cadê? Ó, chocalho. Tem a ovelhinha que ela sai assim também, sabe? Nossa, sério, é cheio de coisinhas. Eu achei muito legal, eu nunca tinha visto. E aqui, ó, por exemplo, tem o nominho dele, Gabriel. Essa brincadeira que eu achei muito legal, ó, é de você colocar a comidinha na boquinha do peixe. Você vai arrastando assim. Ai, eu não tô enxergando, gente, porque eu tô vendo só pela câmera. Aí, foi. Mas é muito legal. Aí tem o bonequinho também, que elas falaram que é o Bielzinho, comendo frutinhas, ó, banana, maçã. Sério, gente, eu achei muito fofo. É muito legal pra você comprar mesmo, pros seus filhos e tal. E pra dar de presente também, eu achei muito interessante. E isso daqui, assim, dura muito, né? Porque não é um negócio que, sei lá, que quebra, que estraga. Eu achei muito legal mesmo. E ele já tá brincando agora, mas quando tiver maiorzinho também ele vai conseguir brincar. Porque tem algumas atividades, como ele ainda é pequenininho, fica um pouco mais difícil. Tipo essa daqui do peixinho e tal, ele ainda tem um pouco de dificuldade. Mas conforme ele for crescendo, ele vai aprendendo mais, sabe? Então dá pra várias etapas, assim, do bebê, da criança, achei muito legal. E elas têm vários outros brinquedos. Então eu tinha mostrado só nos stories, só que eu falei, nossa, eu vou aproveitar pra... Ah, tem esse outro aqui também, ó. Nossa, tem que ter... Toda hora eu descubro um negócio diferente aqui. Eu vou abrindo e puxo e aí descubro um negócio, enfim. Aí eu falei, nossa, eu vou compartilhar no vlog também, porque eu achei muito legal. Ah, tem esse pinguim com balão aqui também, ó. Legal, né? Eu falei, eu vou compartilhar, porque talvez possa ajudar outras mães, possa dar essa dica aí. Aí o recebido pago é da Mercato. Eu ia falar que eu gosto muito de comprar, mas é a segunda vez que eu compro na Mercato e a experiência também foi positiva. Porque da primeira vez que eu comprei, eu aproveitei uma promoção que tava tendo no site, comprei um monte de coisa por um preço assim, maravilhoso. E aí, esses dias eu falei, ah, vou entrar no site de novo pra ver o que que tem. E tinha o quê? Promoção. Tinha coisa com até 70% de desconto. Mas eu gostei de uma peça só. Assim, na verdade, tinha outras que eu tinha gostado, mas não tinha tamanho. Enfim, essa aqui foi a que eu gostei, a que tinha meu tamanho. E eu amo as outras 2 calças que eu tenho da Mercato, que vocês sempre perguntam também de onde é. São 2 calças estampadas de viscose, mas uma viscose muito boa. Quer ver? Deixa eu até mostrar pra vocês verem, pra vocês relembrarem quais que são. Ó, uma delas é essa daqui. É maravilhosa. É uma viscose que não amarrota, assim. E aí fica fresquinha e elegante e linda. Eu acho ela super estilosa. E a outra é uma num tom de mostarda com uns coqueiros, assim, um tom de verde preto. Eu não achei ela. Eu acho que, na verdade, ela tá na roupa suja. Então, acho que vocês vão saber qual que é. Qualquer coisa a gente coloca a foto aí pra vocês também. Enfim, eu amei. Eu comprei uns vestidos também da outra vez e gostei muito. E, enfim, né... Foram compras mesmo, mas eu quis recomendar porque eu achei o preço muito bom, a qualidade muito boa. E se você aproveitar essas promoções, vale super a pena. Essa calça aqui, com o frete, saiu uns R$90. Eu achei muito barato, porque é difícil a gente encontrar uma roupa assim legal, com qualidade boa e de um preço bom, né? Então a calça estava R$69. Se eu tivesse comprado mais coisas, acho que eu teria ganhado frete grátis. Só que foi a única coisa que eu gostei, que serviu, né? Que tinha o meu tamanho e tal. Então é essa calça aqui, ó. Com essa blusa aqui, fica até estranho de ver, né? Porque não dá muito certo. Mas ela é no mesmo estilo das outras 2 ali que eu tenho. Ela tá amarrotadinha, né? Porque veio embolada do correio. Mas eu percebi que ela é uma viscose boa também. Eu imagino que depois que lavar e passar, ela não vai ficar amarrotando fácil assim não, sabe? Ela tem esse tom de verde no fundo e essa estampa colorida. Eu achei super estilosa. Essa é um pouco diferente porque ela tem esse elástico na cintura. As outras 2 que eu tenho também tem um elástico atrás, mas na frente não. Então, essa daqui eu acho que vai ser ainda mais usável agora na
gestação, né? Que ela estica muito, muito mesmo. Enfim, quis compartilhar com vocês porque eu achei a calça linda, estilosa. E achei que valeu a pena o custo. Achei que saiu em conta. Agora, este vlog repleto de aleatoriedades vai chegando ao fim. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de ver nesse vlog. Se foram coisas da minha rotina aleatória, se foi os nossos papos por aqui, se foi o Bielzinho. Eu sei que muita gente vai responder que gosta de ver o Bielzinho nos vlogs. E vão me contando, me contem aqui nos comentários. E me contem também o que vocês mais gostam de ver nos vlogs, deem sugestões pros próximos vlogs. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, pessoal. Eu, a Toninho e a mamãe estamos dando tchau pra vocês. Tchau.